Olá pessoal, meu nome é Alessandro Medeiros, eu sou um dos atletas e embaixadores do Swim Run Brasil e nesse vídeo eu vou mostrar a vocês como faz o seu pull buoy de uma forma simples e barata. Vocês vão utilizar primeiro dois tipos de acordo com o que você quiser, dois tipos de câmera de ar. Tem uma mais grossa aqui, uma mais fina, depende do seu gosto, o pull buoy, é óbvio, e duas facas. Somente isso. Primeiro passo, você pega o pull buoy e utiliza a faca que tem um corte melhor e faz o primeiro furo no pull buoy. Ok? Fez o primeiro furo no pull buoy, depois faz o segundo furo no pull buoy. Ok? Aí depende da sua escolha, você utiliza a câmera menor ou a câmera mais grossa. Eu vou utilizar a câmera mais grossa, foi uma opção minha. Eu vou utilizar a segunda faca, que é só para você colocar a câmera dentro do pull buoy, passar ela por dentro do pull buoy, ok? É um pouquinho difícil, mas a gente dá um jeito. Beleza? Passou o primeiro furo. Agora a gente vai para o segundo furo, mesmo processo, só para ajudar a passar por dentro do pull buoy a faca. Não utiliza outra faca, senão vai cortar a câmera de ar e mais o pull buoy. Ok. Fechou. Ok. Agora você vai medir, vai fazer a medição da sua perna, de acordo com a sua circunferência, do diâmetro da sua perna, e simplesmente dá um nó. Simplesmente dá um nó. Ok? Um nó aqui. Um outro nó aqui. O que sobra, as sobras aqui você pode cortar, ok? Para ficar melhor, né? Ficar um acabamento melhor. E depois você vai ajustando, de acordo com a sua. Se você quiser um pouco mais apertado, um pouco mais leve, um pouco mais solto, né? E tá feito o seu primeiro swim run pull buoy. Convido vocês no dia 5 de maio. Em Búzios, a primeira etapa do Swim Run. Nos vemos lá. Um grande abraço. Valeu!